aqui conversando, conversando. Eu quero pegar esses detalhezinhos. Isso, eu acho lindo isso aí, olha. Vai lá, vai fazendo. Vai fazendo que eu acho lindo isso aí. Ele tá fazendo uma roda ali, olha. Ele faz isso tão rápido, né? É tudo muito rápido. Eu gosto, Matheus, de Se eu tivesse registrar esse esses fiozinho aqui. detalhes. Ah, faz depois você tira, olha. Esses detalhezinhos que eu gosto, olha. E a marca do pneu. Tem que ter a marca do pneu, tá É certo. as Olha aí, eu gosto depressões. desse. Vai fazendo. Eu acho, É os pneus espero que eu não esteja te off-road. atrapalhando, né? Pneus de estrada e também Lindo, Matheus, eu off-road. acho lindo isso aí. Gente, 16 horas e 5 minutos de 22 de maio de Puro estilo 2016. americano, viu? E eu vim ver aqui, Matheus, fazendo esse carrão. Ele me chamou e vale a pena. Deus do céu, vale a pena O demais. estilo norte-americano. É, meu filho. Matheus, tá bom. De ver você fazendo esse detalhe, essa roda aí. Eu gosto também, Matheus, de ver você fazendo, sabe o quê? Aoaro. O aro, isso, vai lá. Esses detalhezinhos, né, Matheus? Você parece que sabe onde é que vai riscar, né, Matheus? É. É como se tivesse, sei Já na lá, cabeça. linhas, tivessem linhas dizendo, risca aqui, bote aqui, ali Já a na proporção. cabeça, né? É lindo, viu, Matheus? Parabéns, Valeu, meu filho. obrigado. Parabéns. Lindo, Matheus, lindo, viu? Então é isso aí. O que é isso aí? Ah, sim. É o teto. O teto do carro. Ok, mas está bom. Viu? São as linhas, mas não tem teto solar, não. Tem. Eu sei que você vai Aqui fazer aquela você parte do vira o interior do teto, não. carro que a gente vê pelo para-brisa, mas fica muito grande. Fica muito longo o fio. Faça as suas etapas. Eu vou filmando mais um pouquinho. Esses são os bancos do carro? Não, isso aqui são as janelas. Janelas? Ah, sim. Ah, que é do outro lado, né? É. Gente, isso aqui, olha, eu não tava entendendo nada, mas ele faz assim, tudo dele é em 3D mesmo, né? E os carros, ele gosta de grafite, é isso aqui, ó. Até eu peço pra colorir, não, ele se colorir, vai tirar a profundidade, não sei o quê. Mas realmente, Mas é olha. mais complexo a colorir com profundidade, muito complexo. Olha aqui, gente, isso aqui é a janela. Tem que Porque a colorir, gente mas vendo assim, não sabe o que ele tá fazendo, deixa mas que quando ele coloca cor, diz, mas são as janelas. Né, do outro lado. Agora você vê que aqui, bem aqui é o teto do carro mesmo, né, Matheus? é. É isso, né? Agora, ó, a gente vê que tá lá a coluna lá do outro lado do carro, ó. É, Matheus, é tudo muito rápido e bem interessante, hein, Matheus? Valeu. Parabéns, viu, Matheus? Muito obrigado. Parabéns, filho. Os bancos dele agora. Ah, os bancos. Fique impressionado a rapidez que você faz isso, Matheus. Parabéns, Matheus. Ali. Acostumado. Que bom, né? Pois invista nisso Estou. aí, que você é muito bom nisso aí, Matheus. Isso aí pode ser Sonho uma futuro. profissão de verdade.